Passaram apenas 7 anos desde o dia em que a bandeira verde-rubra havia sido hasteada no Palácio das Necessidades em substituição do estandarte real. Contudo, Portugal era já um pouco diferente com a República. A relação do Estado com o cidadão alterou-se, o ensino era obrigatório, as meninas começavam a poder estudar, as mulheres organizavam-se em associações cívicas, reforçou-se a separação do Estado da Igreja e aprovaram-se as leis do divórcio e do direito à greve, enquanto Carolina Beatriz Ângelo se tornava, embora fortuitamente, na primeira mulher a votar em Portugal. Na Lisboa de 1917, assistia-se de novo à revolta e davam-se passos largos para outra forma de governar. A Revolução de 5 de dezembro desse ano depôs o presidente Bernardino Machado, deu um rude golpe nas políticas do influente ministro Afonso Costa e saldou-se em 109 mortos e mais de 500 feridos. A liderança revolucionária estava a cargo de 3 homens. Machado dos Santos, o herói da Revolução Republicana, Feliciano Costa, capitão do Exército, e o major Sidónio Paes. Sidónio Bernardino Cardoso da Silva Paes nasce a 1 de maio de 1872 em Caminha, no seio de uma família burguesa de funcionários judiciais. O pai, Sidónio Alberto de Marrocos Paes, e a mãe, Rita da Silva Cardoso Paes. Os pais, avós e trisavós constituíam uma linha, digamos, de pequena nobreza, ligados à jurisprudência. Quer dizer, a parte militar começou justamente no Sidónio Paes. Sidónio cresce a ver terras galegas numa família desafogada, unida com 6 irmãos mais novos. O trabalho do pai leva à mudança de todos para um ambiente muito diverso do Minhoto. A Sertã, no centro do país, será o local onde aprenderá as primeiras letras numa escola oficial. Contudo, a morte prematura do pai vai abanar o mundo do pequeno Sidónio, de 11 anos, que se assume de imediato como chefe da família, decidindo-se a alterar o seu percurso de vida. Imediatamente se lhe forma no espírito a ideia de ir para a tropa como uma maneira mais rápida de prover às dificuldades da família. A família Paes regressa à Caminha e a mãe conta com a ajuda dos irmãos e cunhados para financiar a educação dos filhos. É na Quinta dos Tios que o jovem Sidónio revela o seu lado sedutor ao conquistar o coração de uma prima. Mas Cupido não o distrai dos seus objetivos e Sidónio conclui o liceu em Viana do Castelo, seguindo depois para Coimbra para estudar matemática. Bom aluno, junta o dinheiro das explicações e dos prémios que recebe pelos seus trabalhos académicos e envia-o para a mãe, que tem neste filho uma parte do suporte financeiro da sua viuvez. A universidade abre-lhe o espírito a novas correntes do pensamento e, por isso, adere ao positivismo. Naquela altura, para um jovem sem grandes recursos, mas inteligente, frequentar a escola do Exército ajudava a garantir o seu rendimento. Sidónio sabe que poderá ajudar a família se o fizer e adere à vida militar, situação pouco vulgar para quem mantinha os estudos na universidade. Ele vai para ganhar o dinheiro para o sustento dos irmãos, tanto na tropa como na universidade. Durante os primeiros 2 anos, o cadete Sidónio Paes consegue conciliar os estudos universitários com a vida militar, já que se encontrava incorporado em Coimbra. Sidónio escolhe a arma de artilharia, algo natural para quem gosta de cálculo matemático. É no ambiente castrense que, em 1893, conhece Brito Camacho, uma importante figura do Partido Republicano e que será o seu padrinho político. É também na viragem do século que conhece Maria dos Prazeres Martins Bessa, uma formosa amarantina por quem Sidónio se apaixona fortemente. Casam e constituem uma família de 5 filhos. A minha tia, Missy, falava-me muito dele com imensa ternura, dizia que ele era um pai fabuloso,
que era um pai distante, porque nunca estava em casa, mas que, enfim, comia sempre com os filhos e era sempre uma grande alegria quando ele chegava à casa. Faltava ainda a conclusão dos seus estudos superiores. Logo após o seu casamento, regressa à universidade para concluir com sucesso as licenciaturas de Filosofia e de Matemática. Formou-se primeiro em Filosofia. É curioso, não foi? Em Matemática. E no ano seguinte em Matemática. E no ano seguinte concorreu a um posto vago de lente de Matemática, onde foi admitido imediatamente. Embora Sidónio tenha estado afastado da política por força da sua condição militar, como aliás o afirmara várias vezes, a 6 de outubro é um dos numerosos signatários da Proclamação da República na cidade de Coimbra. Era tido pelos seus colegas docentes como uma pessoa de ideias avançadas muito progressistas. Talvez por isso seja nomeado vice-reitor logo a 25 de outubro de 1910, em plena crise académica pela modernização do ensino superior, sanada com inteligência e sensibilidade pelos novos dirigentes da universidade, Manuel da Riaga e Sidónio Paes. A pouco e pouco, Sidónio entra na atividade política, embora com curtas experiências. Primeiro na Constituinte de 1911 e depois em alguns dos governos que se sucediam uns após outros, situação que lhe fará pensar numa alternativa ao parlamentarismo. É nomeado embaixador de Portugal na Alemanha e aí procura criar uma boa imagem do seu país, fomentando as relações económicas. Inteira-se das verdadeiras intenções germânicas sobre as colónias portuguesas em África e percebe o perigo que representa o dinâmico exército alemão assim que estala a Primeira Guerra Mundial. Enquanto na Flandres a guerra corria lenta, mortífera e sem solução, em Lisboa, alguns acontecimentos, como os incêndios dos edifícios das encomendas postais ou da escola naval, eram atribuídos a agentes alemães, causando algumas dificuldades diplomáticas ao embaixador Sidónio Paes. Mas o pior estava para vir quando a Alemanha declara guerra a Portugal na sequência da apreensão de navios alemães estacionados nos portos portugueses. Sidónio Paes termina abruptamente a sua carreira diplomática e regressa a Lisboa. É um dos oficiais que se opõe à entrada de militares lusos no conflito mundial, embora, desde 1914, a jovem República apresentasse três razões fundamentais para isso: a aceitação do novo regime pela coroa britânica, a proteção das colónias africanas e a congregação da população portuguesa em torno do sentimento nacionalista. As despesas com a guerra obrigavam o Estado a contrair empréstimos no exterior, limitando o lançamento de obras públicas e impedindo a continuidade das políticas de ensino e da saúde. O equilíbrio orçamental conseguido por Afonso Costa nos anos de 1912 a 1914 deixou de poder ser mantido, agudizando-se o lado da despesa a cada ano que passava. A guerra alterou a economia e o fluxo das trocas comerciais e rapidamente sentiu-se a falta de produtos de primeira necessidade, com um aumento generalizado de preços, amplificado pelas práticas de assambarcamento. Ao longo de 1917, surgem de forma espontânea motins e assaltos aos estabelecimentos comerciais ou as greves organizadas pela União Operária Nacional, que demonstram a gravidade da situação económica e social. Mas o ano das greves e da fome era também o ano dos milagres. Em Fátima registaram-se aparições em maio e em outubro, reacendendo a questão religiosa. Para além destas questões internas, o impasse militar na Flandres e as más condições de vida nas trincheiras, com a falta de apoio logístico ao corpo expedicionário português, dão argumentos à existência de uma frente social vasta, de católicos e sindicalistas, que se opõe ao governo de Afonso Costa. Todo este descontentamento dá o sinal para Sidónio Paes preparar uma intervenção pela força das armas. Entre 5 e 8 de dezembro, a Rotunda vê uma vez mais os soldados na rua, apoiados por populares. Sidónio Paes sai vitorioso. Na estação de comboios de Campolide, o presidente Bernardino Machado parte para o seu primeiro exílio e o Parlamento é encerrado. Logo de seguida, no dia 11, Sidónio Paes assume a chefia do governo, do qual fazem parte independentes, evolucionistas e centristas, deixando de fora o influente Partido Democrático, liderado por Afonso Costa,
que vê a sua casa ser vandalizada. O programa reformista de Sidónio Paes entra de imediato em vigor e visa a resolução do problema mais grave do país, a fome. Contudo, não se fica por aí. Sidónio, que durante os primeiros 7 anos da República teve tempo para amadurecer as suas críticas ao sistema parlamentar, idealiza um modelo premonitório de regimes que surgirão dentro em pouco. A ideia nova de Sidónio vai alterar profundamente a Constituição de 1911. O presidente passará a ser eleito diretamente por um período de 4 anos e poderá nomear e demitir livremente os ministros do governo. O quarto presidente português demarca-se dos partidos políticos e evidencia a intenção de ser o chefe responsável pelos destinos da nação. Aproveita para se aproximar da Santa Sé, encetando pela mão de Egas Muniz, que representava Portugal em Madrid, negociações com o Vaticano e altera a importante lei da separação do Estado e da Igreja, projeto de Afonso Costa, que se encontra agora exilado em Paris. Em março de 1918, a nova lei eleitoral permite que todos os homens maiores de 21 anos possam votar. É uma importante evolução na representatividade. As leis eleitorais anteriores eram bastante contidas quanto ao direito ao voto. Ou impediam os militares, ou restringiam os analfabetos. Com a nova lei, passou-se de menos de 500 mil para cerca de 900 mil eleitoras. As mulheres, apesar de continuarem a não poder votar, nutrem por Sidónio uma simpatia especial. Contudo, os problemas políticos agudizam-se ainda antes de ser eleito presidente. Na madrugada de 9 de abril, 14 divisões alemãs abatem-se sobre a mal apoiada 2ª Divisão do Corpo Expedicionário Português, entrincheirado em péssimas condições no setor de La Couture, na Flandres. Ao nascer do dia, contabilizavam-se mais de 7 mil baixas entre os combatentes portugueses. 1.800 ficarão para sempre em solo francês, aumentando a contestação à guerra, que atingiu diretamente uma em cada 13 famílias portuguesas. Um mês depois deste desaire militar, Sidónio toma posse como Presidente da República após as eleições diretas de 28 de abril. De seguida, faz uma remodelação no governo. Como nos regimes presidencialistas, os ministérios passam a secretarias de Estado e desaparece a figura do Presidente do Ministério, aquele que seria atualmente o lugar de Primeiro-Ministro. Começam aqui as divergências entre a maioria governamental, entre aqueles que defendem o parlamentarismo e os que preconizam o presidencialismo. Esta segunda corrente acaba por prevalecer e a República Nova vê surgir, a partir de julho de 1918, um executivo forte perante um parlamento desprestigiado, diminuído nas suas funções de produção legislativa e de fiscalização dos atos governativos. Assiste-se pela primeira vez à tentativa de utilização de uma imagem carismática de um Presidente da República apoiado por todas as classes, sobretudo pelas mais desfavorecidas. Nas suas viagens pelo país, Sidónio é normalmente recebido em apoteose pelos cidadãos. São conhecidas as suas visitas à sopa dos pobres que criara logo após a Revolução do ano anterior. Contudo, ao longo de 1918, as dificuldades tornam-se mais agudas, não só pela guerra, mas também pela gripe pneumónica, que vitimará milhares de portugueses, entre outros, o pintor Amadeu de Sousa Cardoso. À medida que se aproxima o final do ano, a contestação popular aumenta enquanto o regime endurece as suas posições, fazendo regressar a censura e reprimindo as manifestações e greves numa tentativa dissuasora de qualquer manobra revolucionária. Em novembro de 1918, é assinado o armistício. Jorge V envia uma mensagem de agradecimento pelo esforço dos portugueses no conflito mundial. Sidónio Paes compreende o gesto e acentua a importância da mais antiga aliança estabelecida entre povos e não entre casas reais, ao ler, a partir do varandim do Palácio de Belém, a mensagem do monarca inglês. Mas, apesar dos bons ventos que sopram pelo final da guerra e do regresso dos soldados a casa, a República Nova não dá mostras de retorno à Constituição de 1911. O clima conspirativo adensa-se e logo a 6 de dezembro, quando seguia no seu automóvel, Sidónio Paes sofre um primeiro atentado levado a cabo por Júlio Batista.
8 dias depois, a 14 de dezembro de 1918, pelas 11:30 da noite, o presidente Sidónio Paes entra na estação do Rossio com destino ao norte. José Júlio Costa, sargento do exército, aponta um revólver, puxa o gatilho e o tiro sai certeiro ao peito de Sidónio. O presidente cai, ainda resiste ao ferimento, mas expira a caminho do Hospital de São José. As cerimónias fúnebres duram vários dias. O corpo do presidente é embalsamado e milhares de pessoas prestam a sua última homenagem ao presidente rei. Nas palavras de Eduardo Porné, Sidónio tornou-se intangível na consagração que a trágica morte lhe deu. Como homem de vontade, eu acho que ele era um exemplar daqueles que nós aprendemos a classificar como heróis. Há muitas poesias populares que o põem ao lado de Dom Nuno Álvares Pereira e é realmente muito parecido. E ele tinha também, de facto, o culto do heroísmo. Ele, como sabe, ele inscreveu-se numa loja maçom depois da República. E existe um extrato da ata da sua, enfim, do seu ato de integração, que é absolutamente elucidativo. Eles dizem qual é a sua missão como maçom. Ele diz procurar transmitir o bem às pessoas mais desprovidas de meios. E qual é a forma de o fazer? Ele diz, com todo o meu ser e com todo o meu poder, até ao heroísmo. E qual é o nome que escolhe como irmão maçom? Carlyle. Carlyle foi o mentor romântico do heroísmo. Após a morte de Sidónio Paes, a violência paira na cidade. Magalhães Lima, grão-mestre da maçonaria, e Brito Camacho, amigo de longa data e padrinho político de Sidónio, são presos em conjunto com outras pessoas por suspeita da sua participação no atentado. O Executivo reúne-se no Governo Civil de Lisboa para decidir quem será provisoriamente o Presidente da República até novas eleições. Ao Presidente Rei sucederá João Canto e Castro, um oficial superior da Armada com origens monárquicas, escolhido por aclamação. O meu avô nasceu em Lisboa, na freguesia de Santiago, uma freguesia que já não existe. Era filho da avó Maria da Conceição, Mascarenhas Valdez, e de José Ricardo da Costa da Silva Antunes. Tudo isto se passava numa família de monárquicos, católicos e conservadores. Anos antes, ninguém se atreveria a pensar que Canto e Castro, monárquico, homem do mar com larga experiência, administrador da colónia de Moçambique, viria a ser presidente da República. E o meu avô, em pequeno, é o que dizem, que já em pequeno gostava de brincar com barcos. Mas o meu avô queria ser realmente, sempre disse, um marinheiro. Ele não queria ser um político. Ele não queria ser um político. Eu queria ser um marinheiro, era um homem do mar, queria conhecer o mundo. Enquanto em Coimbra, Arriaga, Teófilo e Bernardino se envolvem cada um a seu tempo na geração de 70 e nas conferências do casino, João de Canto e Castro frequenta o Colégio Luso-Britânico, onde completa o ensino básico. Segue o seu percurso escolar e em 1891 casa com Mariana de Santo António Torres de Abuim. E a relação do meu avô com a minha avó foi sempre ótima. Foi sempre boa, mas reparo pouca, porque o meu avô, com a sua vida, estava muito tempo em viagens fora de casa. A minha avó, como se usava naquele tempo, estava em casa.
não saía. Deste casamento nascem duas filhas, Maria da Conceição e Josefina, e um rapaz, José de Canto e Castro. Os filhos nunca serão esquecidos nas viagens do oficial da Armada Real. Trouxe sempre muitas coisas para os filhos e para a mulher dele. Trouxe sempre muitas coisas. Trazia para os filhos, enfim, brinquedos, jogos. Em 1892, com 30 anos, João de Canto e Castro é nomeado por Ferreira do Amaral governador de Lourenço Marques. Começa assim o seu primeiro cargo político. Parte em condições emocionais adversas. A mãe falecera na véspera e a mulher aguardava o nascimento da primeira filha. A somar às questões familiares, o rescaldo das negociações do mapa cor-de-rosa não facilita a vida ao novo governador. As colónias portuguesas em África continuam a ser muito apetecidas pela Alemanha e pela Inglaterra, que tudo fazem para encontrar pretextos para atacar a soberania portuguesa nas suas colónias. 2 anos depois de ter partido, Canto e Castro regressa à metrópole devido a uma angina de peito, situação que inspirava cuidados redobrados com a sua saúde. Recuperado, em 1896 volta a Moçambique para executar os trabalhos de levantamento do porto de Lourenço Marques. Muito competente na sua área de trabalho e fortemente convicto da vantagem da monarquia sobre o regime republicano, não adere à Revolução do 5 de Outubro. Contudo, os homens do novo regime respeitam as suas capacidades e é pela mão de Manuel de Arriaga que, no final de 1911, integra a comissão responsável pelo estudo e reorganização da Armada Portuguesa. O ano de 1913 reserva-lhe uma importante viagem. Trazer de Macau para Lisboa o carismático Cruzador Adamastor, navio a partir do qual o comandante Mendes Cabeçadas iniciara os bombardeamentos ao Palácio das Necessidades a 4 de outubro de 1910. Já no Atlântico, o Adamastor aporta ao Rio de Janeiro. O navio torna-se uma embaixada de Portugal, sendo visitado pelos locais e por numerosos portugueses emigrados no Brasil, em parte devido ao trabalho do embaixador Bernardino Machado, que estimula a situação com fins patrióticos e políticos. Este interesse da população carioca leva o governo português a autorizar a permanência do cruzador em terras brasileiras para além do tempo inicialmente previsto. Ele gostava disto, era verdadeiramente o que ele queria. Durante a República Nova, Sidónio Paes convida Canto e Castro para ocupar o cargo de secretário de Estado da Marinha. Não era algo que procurasse e por isso pediu uns dias para pensar. Contudo, o boato de que o chefe do Estado pretendia integrar a Marinha no Ministério da Defesa levou altas patentes da Armada a pressionarem Canto e Castro para aceitar o cargo, receando pela autonomia daquele ramo militar. Em novembro de 1918, assina-se o armistício e prepara-se de seguida à Conferência de Paz em Paris. O médico Egas Muniz, por esta altura ainda arredado da investigação científica que levará à importante invenção da angiografia, é o delegado de Portugal à conferência e deixa vago o lugar de ministro dos Negócios Estrangeiros. Sidónio Paes acaba por convidar Canto e Castro para acumular as duas importantes pastas da Marinha e dos Estrangeiros. Porém, o projeto da República Nova é interrompido em dezembro com o assassinato de Sidónio Paes. É uma grande alteração na vida institucional portuguesa e também na vida pessoal de Canto e Castro ao ser escolhido para a presidência da República. A solução serve para garantir a estabilidade do regime até novas eleições e Canto e Castro jura o texto constitucional 3 dias depois do assassinato de Sidónio Paes. De seguida, muda-se para Belém, apoiado pelo genro e secretário pessoal Afonso Nobre Veiga. O mandato do 5º Presidente da República é fortemente marcado pelos conflitos entre monárquicos e republicanos. As tentativas de revolta sucedem-se e culminam com a Junta Militar do Norte a proclamar o restabelecimento da monarquia e a desejar o regresso de Dom Manuel II exilado em Inglaterra desde outubro de 1910. O Presidente observa a inevitabilidade do confronto entre republicanos e monárquicos. Se aqueles esperavam que cumprisse a Constituição, estes viam num presidente de convicções monárquicas a oportunidade para derrotar o regime republicano. Mas Canto e Castro, um homem de princípios, entendeu que o cargo de presidente era mais uma missão que lhe tinha sido confiada e, por isso, envia o exército para defrontar os revoltosos. Esta decisão vai custar-lhe muitos amigos e alguns familiares.
Agora, veja bem o que é que ele não passou para ir contra os próprios amigos, não é? Contra as pessoas, amigos da família, contra todos, e estar ali. Quer dizer, foi preciso um grande equilíbrio. Um grande equilíbrio e uma dose. Ouça, eu também não eu, quer dizer, acho muito, é difícil, mas por isso também muitas pessoas não acreditam, quase que não acreditaram. Mas os cidadãos não tiveram dúvida e apoiaram-no de forma espontânea. A monarquia do Norte durou 25 dias e foi a última tentativa de abalo do regime republicano. No rescaldo desta situação, José Relvas, presidente do governo, demite-se, provocando novas eleições. É também nesta altura que o presidente amnistia os presos políticos e permite o regresso de Bernardino Machado, que se encontrava exilado em Paris desde o golpe sidonista. A 11 de maio, o Partido Democrático vence as eleições para o Congresso e Cântio Castro aproveita para pedir a resignação. Porém, a vontade do Parlamento foi a de o manter em funções até 5 de outubro, data em que tomará posse o novo presidente, que volta a ser eleito pelos deputados. Após a presidência, João de Cântio Castro recebe a patente de almirante. Em 1924, é nomeado presidente do Tribunal da Armada e presidente do Conselho Superior de Disciplina da Armada. Morre aos 71 anos, a 14 de março, na sua casa do Largo do Andaluz, em Lisboa, vítima da angina de peito, que anos antes se tinha declarado em Moçambique. O sucessor de Cântio Castro é António José de Almeida, o único presidente da Primeira República a cumprir o seu mandato pelo tempo constitucionalmente previsto. António José de Almeida nasceu em Val da Vinha, na Beira, correu o ano de 1866, no dia 18 de julho, filho de pais beirões. Os pais de António José de Almeida eram da região. O pai José António de Almeida até exerceu o cargo de presidente de Câmara durante 5 anos. A minha bisavó era uma dona de casa, era uma senhora religiosa, católica praticante, e era uma pessoa com uma grande noção de unidade familiar. E tiveram muitos filhos, 7 filhos. António José de Almeida nasce assim num ambiente rural. Na escola, o professor João Cunha ensina aos meninos as primeiras letras e elogia as capacidades do pequeno António. Primeiro, claro, fez a escola primária perto, mas mesmo assim ainda tinha que ir a pé à escola, ainda percorreu uns quilómetros. Depois, acabou a instrução primária, foi fazer o liceu, hoje escola secundária, em Coimbra. Quando António chega a Coimbra para fazer o liceu, já Francisco, o irmão mais velho, está no 3º ano de Direito. É este irmão que vai ajudar a pagar-lhe os estudos. Contudo, no liceu as coisas não correm tão bem como na escola do professor João Cunha. A matemática levanta sérias dificuldades ao jovem António, principalmente nos anos preparatórios para o curso de Medicina. Mas empenha-se fortemente e é recompensado no final com a matrícula no curso que gostava. Por esta altura, os universitários de Coimbra discutem já os novos rumos que queriam ver explorados por Portugal, ao mesmo tempo que criticam a monarquia e o rígido sistema de ensino da universidade. António José de Almeida foi um dos rapazes de 90, como ficou conhecida a geração dos estudantes radicais que agitaram Coimbra por ocasião do ultimátum britânico em 1890. Conhece então Afonso Costa, estudante de Direito e um fervoroso republicano. Juntos, experimentam o alvoroço das assembleias estudantis e redigem prosas, um tanto ou quanto acutilantes, em pequenos jornais. De memória ficou Bragança, o último. O artigo era inteligente, era objetivo e não ofendia ninguém. Só que a moral da época, a pressão de muita gente à volta do juiz que julgou o caso, que o caso foi julgado como abuso de liberdade de imprensa, embora não fosse essa a intenção do avô. Com intenção ou não, na verdade o artigo custa a António José de Almeida um julgamento e 3 meses de prisão por abuso de liberdade de imprensa. Mas também agita as hostes republicanas. De Lisboa partem alguns adeptos da causa republicana, entre eles
o advogado Manuel de Arriaga, que o irá defender neste caso e nos seguintes. Manuel de Arriaga era uma pessoa muito especial, porque era uma pessoa extremamente inteligente, mas com uma grande sensibilidade. Isso até lhe foi mal para a carreira política dele. Mas era uma pessoa diferente da maioria das pessoas deste país. Era mesmo um príncipe do espírito, sabe? Quando sai da prisão, António José de Almeida é recebido em festa. O jovem universitário sonha com uma república, mesmo à força de lágrimas, suor e sangue, revelando um lado profundamente romântico. O seu pai, José António de Almeida, adere também nesta altura ao Partido Republicano, enquanto o jornal Conimbricense se encarrega de começar a construir a imagem do destemido lutador republicano. Terminada a licenciatura, António José de Almeida aspira ao professorado na universidade, à semelhança do amigo Afonso Costa. Mas não é aceite, talvez por causa de Augusto Rocha, um antigo professor apoiante do Partido Progressista. Como era natural na altura, as pessoas de poucas posses tentavam a fortuna noutras paragens. Por isso, o jovem médico parte para São Tomé e Príncipe, na época a mais importante colónia portuguesa. Por lá fica durante 7 anos, exercendo medicina com grande abnegação junto das populações, recusando as degradantes condições de trabalho no Hospital Militar e Civil. Porém, não deixa de perder de vista a atividade política e publica artigos nos jornais da metrópole sobre a forma como vivem as diferentes comunidades, embora numa perspectiva africana. Quando regressa a Lisboa, em 1903, as suas poupanças permitem viajar por diversos países da Europa: Itália, Suíça, Holanda e França. É uma viagem de consolidação das ideias positivistas. Entretanto, Afonso Costa procura reorganizar o Partido Republicano para lhe dar mais força e credibilidade para ser uma alternativa aos partidos monárquicos. António José de Almeida, então com um consultório de doenças africanas na Rua do Boro, em Lisboa, é aliciado por Afonso Costa e empenha-se como sempre. Discursa nos arredores de Lisboa, escreve em jornais republicanos e é eleito para o Parlamento da Monarquia, onde enfrenta cara a cara a elite da época. Célebre ficará o seu discurso quando o amigo Afonso Costa é expulso do Parlamento e que lhe custará uma nova prisão, seguindo-se uma outra ainda durante a ditadura de João Franco. Como deputado republicano, defende o descanso semanal, critica o funcionamento dos hospitais de Lisboa e apela para a melhoria das condições de vida dos professores primários. A forma como argumenta e as análises fundamentadas que faz dos diversos assuntos gera consensos entre as várias áreas partidárias, revelando um espírito moderado que o afastará pouco e pouco do seu amigo Afonso Costa. António José de Almeida era o lado romântico e intransigente dos republicanos, apaixonado a discursar, médico dos pobres, enfim, o ideal de cavaleiro andante. E um dia, isto contou-me a minha avó pessoalmente, um dia estavam a jantar, a minha avó e a minha bisavó, na sala de jantar do hotel, e houve um rebuliço enorme à porta do hotel. E entrou uma multidão de pessoas muito agitadas e com uns vivas e numa situação fora do habitual, da tranquilidade habitual. E de repente entra o meu avô António José de Almeida na sala de jantar do hotel e olha em frente e olhou de frente para a minha avó. E foi nesse momento que se deu a ligação. Foi aí que tudo começou. António, de 44 anos, casa com Maria Joana, de 25, em dezembro de 1910, sob os auspícios da República. O sonho estava cumprido. Deste casamento nasce uma única filha, Maria Teresa. E era muito amigo da minha avó. A minha avó era 19 anos mais nova do que ele. E era muito jovem, mesmo para a idade. Mas o meu avô, apesar de ter um aspecto, um visual um pouco envelhecido, as fotografias da época mostram, no trato era uma pessoa muito jovem, porque tinha um olhar muito brilhante, um olhar fuzilante. Tinha um olhar quase mágico. E uma voz muito bonita. Uma voz romântica. Dizem todas as pessoas que o conheceram. O médico republicano envolve-se na preparação do 5 de outubro, mas não combate. Porém, está presente no primeiro governo provisório chefiado por Teófilo Braga, por quem nutre uma grande estima.
O governo provisório detém o poder executivo e legislativo. Por isso, não é de estranhar que António José de Almeida, ao assumir o Ministério do Interior, tenha elaborado a lei eleitoral, a qual ficará aquém das expectativas quanto ao sufrágio universal. Reforma ainda o ensino universitário ao fundar as Universidades de Lisboa e do Porto e laiciza o ensino da Universidade de Coimbra, nomeando Manuel da Riaga como reitor. O forte cunho social marca a sua passagem pelo governo provisório. Estipula o descanso semanal obrigatório, ideia que defender ainda durante a monarquia. A medida originou manifestações de agradecimento no Terreiro do Paço. Cria a Guarda Nacional Republicana e os tribunais de honra para evitar os duelos. Esta medida será por ele invocada mais tarde, em 1914, quando é desafiado para um duelo por Afonso Costa numa pendência de honra. Mas a República tem um início difícil. Para Afonso Costa, é fundamental tomar medidas extremas de forma a evitar o restabelecimento da monarquia, o que provoca uma reação de setores mais moderados dentro do próprio Partido Republicano. Muitos destes militantes recorrem a António José de Almeida para tentar diminuir a influência de Afonso Costa, situação que se concretiza com a eleição do primeiro Presidente da República, Manuel de Arriaga, o candidato de António José de Almeida. Estas divergências fazem com que este fundo partido evolucionista de raiz mais conservadora, muito crítico da posição anticlerical de Afonso Costa. Só a situação excepcional da Primeira Guerra vai possibilitar a união da família republicana ao formar o governo de União Sagrada, graças às coincidências de opinião a favor dos aliados. O governo de União Sagrada manter-se-á em funções até abril de 1917 e foi um dos governos mais longos da Primeira República. A 6 de agosto de 1919, António José de Almeida é eleito Presidente da República e toma posse a 5 de outubro. Renasce assim a esperança na reconciliação da família republicana. O primeiro ato do 6º Presidente português é para os jornalistas de quem se considerava colega para os sensibilizar para os problemas nacionais. Depois, a 2 de dezembro, visita a Universidade de Coimbra, onde cresceu como republicano. Durante o seu mandato, Portugal é visitado pelo rei Alberto da Bélgica, símbolo de resistência à Alemanha durante a Primeira Guerra Mundial, e pelo príncipe Alberto I do Mónaco. No terceiro aniversário da Batalha de Lalice, as cerimónias de homenagem ao soldado desconhecido ocorrem no Mosteiro da Batalha. Os corpos de dois soldados são depositados perante numerosas personalidades, entre as quais alguns generais aliados. Contudo, esta imagem de paz e de consenso vai durar pouco tempo. Na madrugada de 19 de outubro de 1921, ocorre um dos episódios mais violentos da história do nosso país, a Noite Sangrenta. A bordo da camioneta fantasma seguiram alguns marinheiros do Arsenal da Marinha que prenderam e depois assassinaram António Granjo, Carlos Maia e Machado Santos numa purga violentíssima, mas cujo autor moral ainda hoje permanece desconhecido. Perante este episódio de violência, António José de Almeida equaciona a demissão, mas o apoio dos autarcas em manifestação junto da sua residência particular faz com que reconsidere. No verão de 1922, o país vive momentos de estabilidade. Em setembro, o presidente visita o Brasil por ocasião das comemorações da independência daquele país. O ano será ainda marcado pela primeira travessia do Atlântico Sul, levada a cabo por Gá Coutinho e Sacadura Cabral, acontecimento que prende a atenção do presidente. Com o mandato a terminar, António José de Almeida despede-se das suas funções com uma recepção aos jornalistas, tal como tinha acontecido no início do seu mandato. Prepara-se para viver os seus dias no seu palacete na Avenida António Augusto Aguiar, onde sofre as agruras dolorosas do reumatismo. A notícia da sua morte, a 31 de outubro de 1929, é recebida com bastante pesar e consternação. Antes de morrer, ainda contestou o rumo ditatorial que o país seguia e teve tempo para perceber que os seus ideais de sempre iam sair derrotados no imediato. O seu funeral foi o de o Presidente. Ao beirão António José de Almeida sucede Manuel Teixeira Gomes, nascido no Algarve e que deixou uma importante obra literária.
Manuel Teixeira Gomes nasce 27 de maio de 1860 na Vila Algarvia de Portimão, no seio de uma família abastada de comerciantes de frutos secos. Era um negócio de figos. Foi formada uma sociedade de exportadores de figos, de frutos do Algarve. O pai tinha sido educado em França e assistiu à Revolução de 1848. Era um rico empresário que se dedicava à exportação de frutos secos. A infância de Teixeira Gomes decorre com tranquilidade entre o mar de Portimão e a Baía de Lagos, mar esse que vai acompanhar sempre a sua vida. As primeiras letras desenha-as no Colégio São Luís de Gonzaga, em Portimão, e é aí que alcança o diploma da instrução primária. Os pais sonham para o filho uma carreira médica. Por isso, aos 10 anos, ruma a Coimbra para fazer aí o preparatório à semelhança dos outros filhos de famílias abastadas. É nesta fase da sua vida que se cruza com José Ralvas, de quem será amigo. As cadeiras de medicina não o atraem propriamente, trocando-as com gosto pela boémia literária e pela propaganda política. Em 2 anos de curso, não faz uma única cadeira. É na cidade dos estudantes que adere aos ideais republicanos. De Coimbra, vem para Lisboa e torna-se presença assídua na Biblioteca Nacional e nos meios literários. Priva com João de Deus e Fialho de Almeida. Este seu comportamento indisciplinado leva o pai a suspender-lhe a mesada na esperança de que a falta de dinheiro o fizesse reconsiderar. Porém, o bom senso só chegará mais tarde, mas não é a necessidade de dinheiro que o faz mudar de rumo. Por volta dos 30 anos, resolve regressar a Portimão, fazer as pazes com a família e assentar. Torna-se empresário, seguindo os passos do pai. Conhecedor de línguas, especialmente o francês, encarrega-se de procurar mercados estrangeiros e dá início ao seu ciclo de viagens. E foi aí que ele viajou principalmente para o norte da Europa, Holanda, Bélgica, França, para colocar os produtos do Algarve, os figos, e desenvolvê-los, ganhando dinheiro com isso. Este ciclo de viagens repete-se anos a fio. Quando não tem as viagens comerciais, Teixeira Gomes entrega-se aos itinerários culturais e sentimentais. Conhece museus, o teatro lírico e as grandes salas de música europeias, e os amores sucedem-se, mas sem grandes compromissos. Deus, porém, que após uma vinda, uma volta dessas viagens, negócios, viagens a si próprio, ter conhecido em Portimão a mulher da sua vida, Belmira, minha avó. Uma senhora modesta de família, de famílias modestas. Os pais dele não aceitaram. E a irmã Maria Glória, que vivia com os pais, cortou relações com ele. O espírito independente de Teixeira Gomes levou-o a discordar com as opiniões dos familiares e sai de casa dos pais. Ele disse que saía se nunca mais voltar. E não voltou. Mesmo na hora da morte da mãe, quando ela implorava, chamava pelo nome dele, ele não voltou mais à casa, como Vera dito, como deixou, quando a deixou. Apesar de nunca ter casado com Belmira, da união nascem duas filhas, Ana Rosa e Maria Manuela. É por volta dos 40 anos que Teixeira Gomes começa a sentir a necessidade de escrever. Durante uma viagem pela Ásia Menor, escreve Inventário de Junho, que envia ao amigo Sampaio Bruno para o publicar. Claro que a esta necessidade de escrever não é alheia à vida com Belmira, o nascimento da primeira filha, a morte dos pais e a herança das terras e do negócio da família. Depois de vários anos em viagens sucessivas, Teixeira Gomes começa a ficar mais tempo em Portimão. Por vezes desloca-se a Lisboa e ao Porto, onde cultiva os seus hábitos cosmopolitas, frequentando o Teatro de São Carlos, assistindo a concertos de Viana da Mota no Teatro Trindade e convivendo com velhos amigos das letras e da política, entre eles Teófilo Braga e Manuel da Riaga. Mas a sua atividade literária é extensa. Num período de 10 anos publica vários livros: Agosto Azul, Cartas Sem Moral Nenhuma, Sabina Freire e Gente Singular. É um homem que foi um estilista, um dos maiores estilistas da língua portuguesa do início do século XX. É como já disse há pouco, foi o homem que eu tive pena de não conhecer, teria aprendido muito com ele. Manuel Teixeira Gomes encontra-se numa fase muito estável da sua vida.
Tem sucesso económico, prestígio social, vive com uma mulher que ama e de quem tem duas filhas e completa tudo isto com o prazer da literatura. Apesar deste sucesso e estabilidade, não se acomoda ao sistema e, a partir de Portimão, acentua as críticas à monarquia que vai sobrevivendo de crise em crise. Os republicanos que rumam ao Algarve para divulgar as suas ideias são muitas vezes acolhidos em casa de Teixeira Gomes. Quando a República chega, Teixeira Gomes tem 50 anos de idade e, sem o saber, este episódio da história vai modificar-lhe a vida. No princípio do século XX, a Europa é governada maioritariamente por monarquias. Por isso, o projeto republicano português precisa de um apoio externo para se impor. José Relvas e Magalhães Lima viajam até Paris em junho de 1910 para contactarem e exporem as intenções do Partido Republicano, mas também para garantir e respeitar os compromissos internacionais assumidos pelo rei, tudo isto numa manobra para tranquilizar os parceiros europeus. Depois de Paris, seguiram-se Londres, Roma, Madrid, Rio de Janeiro e Nova Iorque. O embaixador em Londres seria o primeiro a nomear, não só por ser a mais antiga aliança, mas porque era fundamental o apoio da Inglaterra ao novo regime político. Era urgente encontrar uma pessoa credível que soubesse tratar convenientemente os assuntos diplomáticos. Surge então o nome de Manuel Teixeira Gomes, mas este não é consensual. Bernardino Machado, ministro dos Estrangeiros, não vê com bons olhos a proposta. No entanto, rende-se à evidência, Teixeira Gomes tinha qualidades que não eram muito comuns. Era viajado, dominava 6 línguas, tinha experiência do mundo e de negócios internacionais e, além disso, tinha cultura, elegância e distinção. Perante a proposta, o embaixador inglês em Lisboa, Carnegie, expressa o seu agrado e garante o agrimento de Londres. A vida serena e livre de Portimão é trocada pelo bulício da grande e cosmopolita cidade londrina. No dia 10 de abril de 1911, Teixeira Gomes apresenta-se ao Foreign Office. Ele foi para lá ocupar um cargo cheio de dificuldades, por várias razões, pelo rei depois que lá se encontrava, por um embaixador de prestígio em Londres, por ser de monarcas que lá viviam, mas o seu estilo, a sua cultura, a sua maneira de agir, foi da maneira que se impôs e se tornou um dos grandes amigos do rei Jorge V. Mas não se pense que a vida do diplomata é tranquila. O boato da divisão das colónias portuguesas entre a Alemanha e a Inglaterra, apesar das relações muito tensas entre estes dois países, leva o embaixador Teixeira Gomes a pedir um esclarecimento junto do Foreign Office, o qual nega essa intenção. Mas Teixeira Gomes tem a confirmação da existência desse acordo, que será assinado em dezembro de 1903, e lança uma ofensiva diplomática. Percebe a divergência entre ingleses e alemães quanto à publicação do tratado e joga com isso junto de Edward Grey, o secretário dos Estrangeiros britânico. Esta indecisão de publicar ou não o tratado atrasa a assinatura de forma irremediável porque a guerra alastra, entretanto, na Europa. Outra batalha prende-se com a entrada de Portugal na guerra. No início, Teixeira Gomes defende a posição inglesa de manter Portugal na neutralidade. No entanto, essa não era a posição do governo de Portugal. A posição do embaixador foi a de servir o seu governo, exprimindo contudo o seu pensamento. Durante o governo de Pimenta de Castro, Teixeira Gomes pede sem sucesso a admissão de embaixador por discordar das opções políticas do presidente do ministério. Remete-se então à passividade diplomática e só regressa ao papel ativo em 1916, precisamente nas negociações que vão conduzir à apreensão dos navios alemães, facto que determinará a entrada de Portugal na guerra em março desse ano. Sidónio Paes, meses mais tarde, vai demiti-lo pelo seu apoio à inclusão de militares portugueses no primeiro conflito mundial e também por não ter apoiado o golpe sidonista. Teixeira Gomes afasta-se dos meios políticos e regressa a Portimão durante a presidência de Sidónio Paes. Contudo, o assassinato do presidente rei fala-o regressar à vida diplomática ao ser nomeado diplomata para Madrid e depois de novo para Londres, onde vem a reafirmar o seu prestígio na diplomacia do pós-guerra. No ano de 1919, integra a representação de Portugal à Conferência de Paz, que em 1922 chefia a delegação da Sociedade das Nações.
No ano seguinte, Teixeira Gomes, com 63 anos, é o candidato pelo Partido Democrático às eleições presidenciais. Encontrava-se no castelo de Balmoral quando recebeu a notícia, foi confirmada a notícia de eleição dele para Presidente da República. E o governo inglês pôs já a distribuição para o levar, para Lisboa. O cruzador Carisford, e era acompanhado, tem piada, era acompanhado pelo adido naval de Portugal em Londres. Nem mais nem menos do que o avô do futuro Presidente da República, Dr. Jorge Sampaio. Lisboa recebe-o em festa e no Tejo assiste à sua chegada a bordo do navio inglês Carisford e à sua passagem para um bergantim da Marinha que o trará para terra. Teixeira Gomes jura a Constituição a 6 de outubro de 1923 com uma esperança enorme em conseguir resolver os problemas do país e da família republicana. Mas o entendimento para se formar um governo de união cai por terra quando o Partido Nacionalista recusa a coligação. É o primeiro golpe na presidência de Teixeira Gomes. Entre agosto de 1923 e dezembro de 1925, a instabilidade política agrava-se. Neste período, a República conhece 9 governos, quase uma média de um governo a cada 3 meses. O meio militar não vê com bons olhos esta situação e dá sinais de querer um regime mais autoritário. Contudo, o Presidente nega sempre soluções que violem a Constituição, mas a via do diálogo não lhe trará a resolução dos problemas. Teixeira Gomes fica assim prisioneiro no Palácio de Belém, limitando-se a cumprir o mandato com a dignidade exigida pelo cargo. No seu dia-a-dia, o Presidente tenta passar uma imagem de tranquilidade que se calcula que não sentisse. Escuta os interesses económicos e os sindicatos, vai ao teatro e a espetáculos desportivos, muitas vezes passeia pela baixa da cidade sozinho e recebe as filhas ao fim de semana. Um dia houve um banquete. As filhas foram as duas. Ela com cerca de 17 anos e a irmã Maria Manuela, a minha mãe, mais ou menos 13 anos. Decorreu o banquete e elas portaram-se de tal maneira que as pessoas vieram dizer ao meu avô: você tem umas filhas que, para além de lindas, têm uma educação primorosa. E ele, com um ar vaidoso de pai, disse: oh, não admira, não se esqueça que são minhas filhas. No país real, o interesse dos partidos políticos está acima do interesse nacional, mesmo apesar dos permanentes pedidos de entendimento e conciliação feitos pelo Presidente. A economia é outro problema. O país necessita de medidas enérgicas contra a corrupção, de forma a resolver os casos que se sucedem uns atrás dos outros. A fraude bancária cometida por Alves dos Reis é talvez a mais conhecida, sobretudo porque põe em causa a própria administração pública, mas está longe de ser a única. Inconformado com tudo isto, Teixeira Gomes esmorece. Ele, republicano sincero que acredita num sistema parlamentar, numa justiça social, na liberdade de religião, na igualdade de direitos entre homens e mulheres, não pode fazer parte da solução que se avizinha. Por isso, em dezembro de 1925, demite-se. Alega motivos de saúde e nem uma palavra faz sobre o momento político. Quem o substitui é de novo Bernardino Machado, que, contudo, não completará o mandato. 5 dias depois de Teixeira Gomes resignar, embarca no navio Zeus rumo ao norte de África. Em Portugal deixa tudo, o afeto do povo, a fortuna pessoal e as filhas que adorava. E quando chegou à Argélia e passou por Bugi, depois de muitas visitas à Itália, à França, aqui e lá, disse que aquilo era a cidade mais linda do mundo, atualmente Béjaia. E adoentado, foi a um hotel vizinho, sem quaisquer comunidades especiais, o Hotel de L'Étoile, tendo-se instalado aí, e onde ficou 10 anos. Instalou-se no quarto número 13, o quarto da sorte para ele, o número da sorte para ele. 13, os anos que passou em Londres. 13, os anos que tinha deixado a presidência de Portugal. E aí passou o resto da sua vida. Longe da casa e da família vive a saudade que expressa em cartas ao Ceará Nova e mais particularmente às filhas. Escrevia constantemente às suas filhas, orientando-as na vida,
dando-lhes conselhos. Muitos deles eram baseados com a educação física, que ele dizia: pratique a educação física, principalmente a respiratória. Ela respondia-lhe, agradecendo, insistindo para que ele voltasse. Os amigos dizem que ele dizia que não voltava, podia ir para a casa de uma das filhas, que o resto se punha a casa à disposição dele, mas que não queria que elas vissem o aspecto miserável de um velho já inútil. A elas respondia: não volto porque não quero. Dedica-se à literatura, escreve novelas eróticas, regressos, entre outros. Quando a doença chega, afasta-se mais ainda de Portugal e aos poucos vai perdendo a visão e apenas pode ler e escrever uma hora por dia. Mas Teixeira Gomes não perde a dignidade. Aos 80 anos ainda veste com elegância, janta na sala do hotel e em seguida fuma o seu charuto. Morre 18 de outubro de 1941, aos 81 anos. Os seus restos mortais são trasladados em 1950, 9 anos depois da sua morte, e é sepultado no cemitério de Portimão. Tendo um lado a Serra de Monchique e do outro tal mar que banha, que beijaia e que naturalmente banha a sua querida terra, que é o Algar. Os anos de 1917 a 1925 são anos de grande agitação política, de dificuldades económicas e de percalços financeiros. É o tempo da guerra, das alterações de regimes, da mobilização das massas. Os presidentes deste período exerceram a sua magistratura conforme a sentiram. Personalizada com Sidónio Paes, cumpridora com Cântio e Castro, moderada com António José de Almeida ou distante com Manuel Teixeira Gomes. Thank you.